Guslava Erna faz a partir de hoje sua primeira exposição de pinturas em Goiânia. Erna é naturalizada brasileira e se dedica há vários anos à atividade artística. A mostra será aberta logo mais às 9 da noite no Escritório de Arte Vila dos Arcos, na rua 136, no setor sul. São trabalhos em óleo sobre tela que a artista Erna desenvolve o estilo neoclássico. Em todas as telas, o figurativo simbolizado expressa a integração homem-natureza. No total, a artista apresenta 30 obras, feitas no período de 88 a 90. Esta é a primeira exposição de Erna em Goiânia. Como é que a senhora define o trabalho da senhora? É o homem integrado na natureza, dentro da natureza, né? Então, eu gosto de mostrar tudo que é belo. Nada que é feio, inclusive até coisa que é feia, eu consigo fazer bela. Como é que a senhora vê hoje a pintura neoclássica no Brasil? Bom, no Brasil eu acho que nós temos todas as linhas, né? Tem artistas de todas as linhas. Agora, eu pinto um pouquinho diferente, que eu estudei na Europa, né? Eu estudei em Viena, em Graz, e a minha escola era cubista. Mas eu me afastei do cubismo, mas acho que é uma grande escola para aprender as formas, quer dizer, o figurativo, e é uma escola que dá até bem para a escultura, tanto que eu sou escultora.